aí, gente linda, vocês gostaram dessa lembrancinha? Vocês viram que é super fácil de fazer e ela fica super linda. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aquele like para ajudar o canal. Comenta aqui embaixo. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijocas. Tchau, tchau.